Tudo bem com vocês? Amém. Acabei de chegar agora, né? Da rua. Saímos bem cedo, né? Pra resolver questões de médico. Essas coisas, né? Da vida, né? Cotidiano. E depois que tomar meu cafezinho, acho que vou ficar aqui na rua de novo. Mas hoje ainda, eu tô querendo fazer, gente, um artesanato, né? E vou levar vocês comigo nesse passo a passo. Vai ser uma coisinha bem simples, né? Acredito que vai ser uma reciclagem. Vai ser tudo assim simples. Vou buscar uma peça assim mais rápida de fazer, mais simples. E espero que vocês gostem. Aí, não esquece não de deixar seu gostei, né? Comentar, compartilhar, sentir, né? De compartilhar com alguém. E vamos, né? Em frente, né? Vamos em frente e avante. Agora mesmo estava aqui, no vídeo passado, né? Vou deixar o link aqui abaixo pra vocês. Eu comentei que o aniversário do meu filhinho seria quarta-feira, mas, gente, a cabeça tá, ó. É hoje, na verdade, né? Então, parabéns pro meu filhinho que tá lá na eternidade com Cristo, né? E nós que ficamos, né? A gente pra sempre, né? Segue em frente. Em frente e avante, né? E o Senhor, ele tá conosco, né? Sempre. E a gente vai na força que ele manda pra gente, a gente pega a força, né? E ele segura em nossas mãos e a gente caminha, né? Em frente. Sempre assim, apesar do coração apertado, sentindo, né, a falta, a saudade. Mas nós sabemos que a alegria do Senhor é a nossa força. E quem é que habita no trono do nosso coração? Jesus, né? Então ele envolve todo o nosso ser, né? E a alegria, ela sempre ultrapassa, né? A tristeza, a dor, a saudade, as lembranças, né? Somos seres humanos e claro que sentimos, né, gente? Mas temos também essa certeza que Jesus não nos deixa, né? Ser totalmente dominados, né? Pela dor, né? Senão, o que seríamos de nós, né? Nós, mamães, papais, né? Que hoje não estão com seus filhos aqui na Terra, né? A gente ia viver eternamente o quê? Numa cama em depressão, né? Ou uma vida não muito produtiva, né? Mas, como eu falei no vídeo passado, é o que Deus falou. A gente vai obedecendo, né? Porque Ele sabe que é o melhor. E a gente vai se envolvendo mais com o Senhor, né? Cuidando de nós, né? E cuidando dos que ficaram conosco, né? Então vamos em frente e avante. Aí tu tomou remédio? Uhum. Não vai mais ficar. Aí sumiu? É. Tardinha, eu vou molhar ela, só tá precisando, porque é assim, se você colocar a mão na terra e o dedo sair, ó, é porque, né, já está precisando molhar. E aqui essa mudinha, né, eu saí para caminhar ontem e achei tão bonitinha, quando eu mexi ela tava quase caindo. Daí eu falei assim, vou levar, plantar lá em casa. Eu coloquei na água para ver se cria raízes, né. Vamos ver, não sei. Já tô com o meu mocinho aqui, adiantando. E também já tenho aqui umas sobrinhas, né? De ontem.
Tem aqui sobrinha de arroz. Tem a farofinha. Coisa boa, farofinha, né? E arroz integral. Né? Porque tá com brócolis esse. Conta. Eu botei um pedacinho de bacon. Oh, meu pai. Só pra disfarçar. Caqui, uma das minhas frutas preferidas, está na estação, né? Já, na verdade, já está acabando. Terminando aqui de lavar essas louças, vou lavar algumas aqui e vou lá para aquele, para poder fazer, né? Meu artesanato. E, na verdade, gente, eu nem separei o material ainda, porque eu gosto de sentar lá já com o material separado. Coloquei no meu planejamento da semana, mas segunda foi ontem, né? Hoje é terça. Foram dias assim que, né, foram mais lentos, apesar de ser agitado, como for a palavra cá, mais lento dentro de mim. Então, priorizei, né? E o material, eu já sei onde está, então fica mais rápido, né, de pegar e vou sentar lá no ateliê, né? Momento relax do dia, né, gente? Enquanto a gente trabalha, a gente relaxa, né? Muito bom. Necessitando fazer uma faxina na cozinha, sou eu, meu Deus. É porque passa tudo muito rápido, né? Eu já está precisando, gente. Ai, vou botar esse cabelo pra cá. Já está precisando, meu Deus. Uma batida? Não. É, pode ser que esteja. Mas, olha, tá tudo assim como tivesse naquele processo de colando, não que é na superfície baixa, não, mas lá em, na parte de cima. Cortininha já está precisando ser lavada. Aqui, ó. Já está pegando, tá pegando, tá dando nervoso. Essa semana não vou conseguir, já sei que não vou conseguir, ou de repente até consigo. Dá início a alguma coisa, não sei. Mas vai ser... Próxima semana já vou começar a dar uma ajeitada na faxina aqui. Eu vou dar uma barretinha aqui na cozinha, porque tá me dando nervoso. Parte lá pra dentro tá limpo, mas a cozinha sempre suja mais, né? E o ateliê também. Mas o ateliê eu já varri ontem. E aqui na cozinha também varri. Mas uma coisa e outra, uma coisa e outra. Vou dar uma ajeitadinha aqui. Varrer, passar um paninho rápido. Só que na cozinha, ó. Partiu. Partiu o ateliê. Né? Que a hora, ó. E hoje acredito que vou no... É culto na cela, só de mulheres, que eu amo, né? Estar junto com outras mulheres, estar junto com outras mulheres. Tô cansada já. Também tô acordada desde 5 da manhã, né? Já fomos numa outra cidade vizinha. Tem médico, levar exame, aquela coisa toda. E já liguei para marcar alguns outros exames que faltaram. Amanhã já tem que sair cedo para ir na cidade aqui mesmo, no centro, para fazer 2 exames, né, meu esposo, e assim, bora lá, porque a vida, né, ela nos empurra para frente, nos, ó, motiva para frente, a vida é Jesus. And I see you.
São tantos tecidinhos fofos. Tô separando aqui, né? Até já passei dois ali, mas achei esses aqui. Achei não, né? Fui lá buscar, né, gente? O local onde eu guardo. E também já separei. Separei alguns aviamentos que eu encontrei aqui, que eu ganhei. E eles são fofinhos. Olha, eles são fofinhos. Olha, vai dar para fazer uns artesanatos bem bonitinhos, bem fofinhos mesmo. Gente, já tá escurecendo e eu já tô nos artesanatos. Esse passo a passo aqui eu nem vou mostrar para vocês eu fazendo, porque eu já tenho uma porção de vídeos, quer dizer, uma porção, alguns, né, de feltro, tecido, que eu ensino a fazer esse pontinho, esqueci, pesponto, acho que é pesponto, ai meu pai, quando eu lembrar eu coloco o nome aqui. Então eu já tenho, vou deixar os links aqui abaixo para vocês verem, né, quem quiser aprender. E eu também já tenho uma porção de kits, tipo esse daqui que eu tô fazendo. E amanhã, então, eu vou continuar, gente, porque agora eu vou me arrumar, tomar um banho e me arrumar, porque tem célula hoje, né? É, célula Fruto Fiel, só das mulheres. Muito bom, a gente aprende muito, né? E com a palavra. E amanhã, então, eu termino esse kit, vou mostrar pra vocês, não se preocupa. E também vou terminar, gente, o artesanato que eu falei a vocês que eu ia fazer hoje. Acabou que não deu pra continuar, né? Então, vai ser amanhã, quando eu chegar da cidade, né? Dos exames, meu esposo. Aí eu vou sentar aqui e vou terminar o artesanato e já coloco esse vídeo pra vocês amanhã, tá? E olha só. Já tá bem noite, tá vendo? Já vou acender aqui. Olha, são, quer dizer, são 5h20. Olha. 5h20, quase. Mas é porque já tá escurecendo mesmo cedo, né? E eu nem um cafezinho eu fiz, mas eu vou lá preparar meu cafezinho pra continuar. Gente, fiquem com Deus, tá? Jesus abençoe sempre a todos.